E aí, galera, beleza? que quem tá? Falando eu trazendo mais um vídeo pra vocês Só que hoje a gente tá aqui com mais um vídeo de Hightail, mano, sim, essa série que vocês gostam muito Então você gosta de Hightail aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo Hoje a gente tá aqui pra um episódio muito legal, onde a gente vai pegar mais um, vamos dizer, um animal Ou alguma coisa assim, pro nosso... Mas, Gu, fica de costas, rapidinho, só pra mostrar um negócio Ó, ah, a gente tá batendo as bundinhas aqui, Gu Hoje a gente tá aqui com a dança do Flas, que é aquela dança que fez muito sucesso. Mas, gente, Go já sabe, né? Oi! Já sabe, né? Se você gosta de reality já pega a pipoca, né, Pra ah, A gente ah, começar esse episódio muito legal. Mas enfim, gente, ó. Pipoca em você, vem cá, deixa eu Não, a pipoca não vai eu jogar, jogar pipoca em mim, não. Vai jogar a pipoca. Vou jogar sim, não vai. Calma aí, Nossa, vou chorar. Calma aí, deixa eu tacar a pipoca, tá? Com a pipoca na ah, seu <laughs> não tá te protegendo. Ah, quero nem saber de você, não. Que... Ai, ah, ah. sai! Você oh, tá batendo com a pipoca na mão? Você oh, tá colocando a espada dentro da pipoca, Gu! <laughs> ah, que louco! Meu Deus do céu, vai, tá. Rio. Ó, hoje, Gu, a gente vai pegar os hipogrifos, que são mais um, vamos dizer, monstros ah. aves, entendeu? Pedro! Que... Oi! Hipogrifo? Sim. Ah, é um amigo meu! Eu, eu tomei um cafezinho com ele ontem. Hipogrifo? Como assim? Ah, não, daí é outro. Tá, enfim, põe pode... pra. Oxi! é Gué... louco. <laughs> louco! Louco, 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 Gugui. Mas tá, ó. Hoje a gente vai colocar aqui mais um inscrito, entendeu? Porque todos os episódios a gente coloca um inscrito novo aqui no cantinho, dois inscritos, entendeu? E hoje a gente tem mais um. E o desenho de hoje ficou muito legal. Ficou muito legal mesmo, porque ele fez meio que o desenho realista, entendeu? Ele fez eu e um dragão, entendeu? Ele fez aqui, ó. Arroba Pedro. Gu, sai da frente, né? Como que eu vou. Ler? Ah, tá? Você quer ler? Aham. Uh -huh. Ah, tá, então pode ler. Você na frente, né? Ah, tá, você quer que eu saia da frente. Oi, Pedro, meu nome é Vinícius e comecei a assistir o seu canal há pouco tempo. E achei incrível. E o Gu é muito engraçado, te irritando. Não, não é engraçado nem legal. Obrigado, obrigado. Mas, gente, ó, esse aqui foi o desenho dele. Ele fez meio que um desenho de anime, né? Ele fez o dragão anime, eu de anime. Nossa, cozica. Ah, E cozica, meu Deus do céu. E quem mandou foi o Sclay. Não, peraí, Sky, Sky ou Mythoslay, Não sei, é porque, tipo assim, ele não colocou o nome, Deixa vocês ver. têm que colocar o nome. Pede pertinho. É Slay Sky. É, Slay Sky. Pedro, o... ele falou que o nome dele é Vinícius besta. Ah, é, é. O nome dele é Vinícius. Oh, foi o Vinícius que mandou. Oi, galera. <laughs> meu Deus do <laughs> céu. Mas tá, gente, ó. O Pedro é inteligente. Pra vocês mandarem desenhos pra mim, vocês têm que ir lá no meu Twitter e upar uma foto, entendeu? Só você tirar uma foto do seu caderno ou do computador, se você fizer no Paint, né? Porque a gente já teve dois desenhos no Paint. Que eu acho que foi esse aqui, ó. Esse aqui é do Henrique. E esse Pro daqui copy. do GS Gamer, entendeu? Entendeu? Então, isso aqui top. Ficou top. Tudo, tudo ficou top. Tudo ficou top. O resto aqui foi tudo, tudo no top. caderno. Então, você pode fazer um caderno, agenda, no celular, na mão e tirar foto pra mim, entendeu? E me mandar na mão? <laughs> lá no Twitter. <laughs> no me manda pé também. É, se você quer é, é, No peito. Na não, muchacha. não faz isso, não, gente. Só na folha de papel <laughs> ou no computador. Não faz isso, não. É... Vocês tiram uma foto, entendeu? Do desenho e me mandam lá no Twitter. Que eu vou estar tá vendo o seu desenho, dando RT e vou colocar aqui na série. Tem Muita gente mandando desenho. Mas muita, gente. Então, se o desenho ainda não entrou... Você tem que esperar um pouco. Eu já salvei aqui uns oito desenhos. Eu tenho uns oito desenhos que só salvo, entendeu? Então, tipo, vocês tem que esperar um pouco. Porque tá muita gente mandando. E se você quer participar aqui logo, já manda de uma vez, pra o seu desenho não demorar a aparecer. Porque se você mandar depois, lá no episódio 30 e pouco, você precisa lá pro episódio 40 e pouco. Então, tipo, ou no último, né? Porque tem hora que a gente pode deixar pro último episódio. Porque no último episódio a gente deixar todos os desenhos que não apareceram na série, entendeu? Então, é muito legal. Igu, não ameaça esse dragão aqui dentro. Se você ah, colocar então, ele aqui não, dentro, não, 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 se você não, não, colocar ele aqui dentro, você quebra os inscritos. E os inscritos vão ficar bravos com tu. É lógico, mas eu não vou fazer isso não. <laughs> só... é, ah, isso tá. Mas, Gu, eu fui lá... Pera aí. Ah, tá. Isso aqui é a fotinha do Gu pra a gente, pra quem não sabe, o Gu na piscininha lá, entendeu? Porque tava fazendo muita bagunça aqui e, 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 na amor, série. Piscininha, amor. <laughs> Ótimo, essa foto vai, vai ficar aqui tão final da série, velho. Tô vendo isso. Não <laughs> vai não, porque eu vou tirar agora. Não, não vai não. Não vai, não. Tira, tira a foto aqui. Deixa a foto aqui. Ó. Olha o Gu, que sensual. Ó, ai eu tô linda! Não, né? Gu, não tira a foto. Ah. Yeah. <laughs> então, então, deixa eu dar TP aqui pro bioma de Taiga, né? Que é lá... ela é o bioma, entendeu? Deixa eu dar TP aqui pra não ouvir esse negócio. Que é lá é o bioma onde spawna esses hipogrifos. Ah. O som chegou aqui. Hugo. O som ecoou até aqui, velho. <laughs> <laughs> Mas tá, ó, Gu, agora a gente tá aqui no bioma ah. de onde tem os hipogrifos. Os hipogrifos, Gu, a gente vai utilizar eles pra. Como que eu posso dizer? Pra locomoção também, entendeu? A gente vai usar eles pra se locomover. Ah, tá. Eu tô aqui, eu tô aqui. Pra se locomover. Porque os dragões, eles são muito. Vamos dizer, eles são muito legais. Só que eles são muito. Vamos dizer, como que se diz? São muito agressivos. Então eles caem. Eles saem quebrando tudo. Tipo assim, os dragões, quando eles passam por boca, eles uhum. quebram. As casas lá, nossa lá, o quase quebrou a casa uma vez. Que? Achei um. Você achou? Aqui, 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 aqui. Ah, isso é? aí que é o hipogrifo? É, o hipogrifo. Calma, Gu, calma, Gu. Pra gente domesticar, gente, a gente já separou. A gente precisa de perna de coelho, que demorou muito pegar esse tanto de coelho. O Gu também pegou um pouco. Ó, a gente tem que pegar aqui, ó, Gu, e dropar pra ele aqui, ó. E ele tem que aceitar a gente, ó. Ele tá comendo. Ele tá comendo. Ele comeu. Ah, é? Sim. Calma, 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 ó. Nossa, ele come só um. Ou. Oh. Não, é um mais. cavalo com asa. Ele é um cavalo. Junto... O hipogrifo, pra quem já viu Harry Potter, já viu esse, esse animal, entendeu? O hipogrifo é bem conhecido, porque <laughs> ele é de locomoção. Que bonitinho! <laughs> Pera, ele sentou! Eu acho que ele me aceitou. Calma, deixa eu a cela. Ah, eu também quero. Ah, uh, seria uma pena se eu matasse uh. ele, né? <risos> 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 Nossa! <risos> é. é, meu querido, por isso que eu falei que é pra locomoção. Não, a gente vai ter que achar mais um pra você. Ai, que lindo! E uh. a gente pode achar de várias coisas. O que eu peguei aqui foi cinza. A gente pode achar branco, marrom. Que da hora, que da, Azul, da hora. Azul não, que da hora. Né? porque é aquele não é dragão não, Gu. <laughs> ah, tá, ô ah, ó, eu vou voando aqui, vou ver se eu acho mais porque A gente achou um bem fácil, só que, tipo assim, a gente tem que ver, né? Ai, eu bati na árvore. Agora... Mano, vai demorar muito pra achar um, velho. Certeza, certeza. É Esse só você dropando as, as pernas de coelho ainda, as patas de coelho, entendeu? Que você acha um. Pera aí, que eu tô vendo um negócio aqui que não é... Ah, mesmo. é? Ah, dá meia volta, dá meia volta, dá meia ah, volta, dá meia volta, dá meia volta, dá meia volta. Tem um dragão grande aqui de fogo. Dragão, dragão? Tem dragão, dragão, dragão. Não vou enfrentar aquilo lá, não. Calma. Você que achou algum é aí? Tá... Eu tô voando pela área aqui, só que não tô achando nada, porque as aves tô são procurando. muito grandes. Eu ah, tô eu tô vendo... te vendo ali, ó. Nossa, passou lá pra Nossa, frente. Nossa, o problema é que tá travando tudo, porque tá renderizando. Tipo assim, o Hightail, gente, é um modpack muito pesado. Tipo, é muito pesado. Esse, esse mod de dragões que a gente tem aqui, eles já são um os um mods mais pesados que tem pro Minecraft, entendeu? E a gente utiliza uns mods assim pra deixar realista, e, meu Deus do céu, meu PC quase morre. E agora que eu tô renderizando a, a, o bioma aqui, com o, o bichinho voando aqui, meu Deus do céu, meu PC tá morrendo. Eu não tô achando, ah, tá, não. Eu queira. acho que não vai ser hoje, não. Eu também não, velho. Droga. Vem pra cá, Pedro, vem pra cá. Será que eu só vou fica... Eu acho que eu... O problema é que eu não posso colocar ah, ele. Não, não, não. O quê? Não achei ainda. <risos> Gu, <risos> tem um aqui! Achei, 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 achei. Não fui eu que achei, vou falar pra você. Não, Olha, não, não, igual não, o meu! Que... <laughs> Gu, ele vai sair ah, voando, não, não. Gu! Aí, como é que eu pego ele? Eu acho que você bateu nele, ele tá querendo te bater. Lógico que não. Olha, ele tá querendo te bater, só que tá no Difficult Zero. Olha, ele tá tentando te agarrar. Por que, que ele que tá que ele me é? batendo? Não sei, dropa as perninhas com ele, vai ser e come. É, Gol, eu acho que ele não vai te aceitar, não, Gol. E se eu bater nele, Pedro? Não, não você... bate, ele já tá, tá agressivo com você. Tenta dropar as perninhas com ele, vai ser e come. Ah, eu acho que eu vou tentar matar ele, Pedro. vai que ele... Não, não faz isso, não, Gol, não faz e cadê isso. Cadê ele? Não. Cadê? Tadinho, tadinho. Ah, tadinho. mano, ele não quer, mano. Ele tá tentando voar, tadinho. Tá, tem a gente quebrado. tenta achar outro, Gol. Esse aí não vai te aceitar, não. Esse aí tá birrado com você. Ah, eu não tenho mais Que tipo assim, aqui. pra quem não sabe a história dos hipogrifos, esses hipogrifos são essas aves aqui, só que eles são muito complicáveis para aceitar um dono, entendeu? Para quem viu o Harry Potter também sabe disso. Então eles são muito complicados. Eu não precisei nada, eu tô sabendo que eu sei, entendeu? Eu tô falando que eu sei pelo filme do Harry Potter lá, que eles, tipo, eles falam que é muito complicado de domar um hipogrifo. Então, você tem que tomar muito cuidado para dominar um. O você achou outro Ih, você tá tentando pegar aquele ainda? Nossa, você tá tentando pegar esse tô... ainda? Não, não vou tentar pegar ele, não. Vou fazer o seguinte: vou quebrar a árvore pra ele sair voando. É, já saiu voando, já, tá? Né? Tchau, filho, vai embora. Você também não quer nada comigo, eu fiquei triste. <laughs> ah, gente, eu gostei bastante disso. Nossa! Isso, o quê? Ah, essas árvores aqui, você sabe quanto de madeira que dá? Ah. 24, querido. Nossa! Madeira bruta! Ó, tu, será que eu vi também? Ah. É, eu fiz uma armadura. Não fiz não, eu encontrei uma armadura pro hipogrifo. E tipo ah. assim, mas ela não tá aparecendo. Ah, não, tá aparecendo sim. Como assim? Ah, sim, eu fiz uma armadura de ferro pro hipogrifo, porque tipo assim, aqui no mod, a gente tem armadura pro hipogrifo, a gente tem armadura pro cavalo e a gente tem uma armadura pro hipocampos, que é outra criatura que a gente vai fazer outro episódio mais pra frente, mas uh, eu sei que encontrar elas, eu tô falando fazer, mas tem que encontrar. É bem chatinho, eu encontrei uma de ferro. Eu acho que também tinha uma de ouro só que achei eu achei outro. Achou outro? Eu, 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 eu a um de outro. Preso. A, a, a é. outra tem que pegar lá, Gu, porque eu deixei no baú eu não tinha espaço no inventário, mas depois a gente pega uma de ouro pra você lá. O que você tá falando? Ugo, mas tem um dragão aqui perto! Ô Pedro, ele não tá come... Ele comeu um. Como é que eu faço pra dar mais tá, pra com... ele? vai comer um, vai se afastar e vai comer outro depois. Tá, tá, tá. Ó, Gu, tem um dando... dragão aqui Aí, perto. Quero é você. Eu, eu não sei. Eu não tô vendo você pelas árvores aqui. Aqui, aqui, aqui atrás de você, atrás de você aqui, cadê ó. Cadê ele, cadê ele? Aqui, ó, aqui, ó. Até aqui, come. Ah! Ele já te aceitou, go. Agora você tem que colocar isso aqui, Acá. ó. A cela, a cela. Aqui, ó, dropei, dropei na minha frente. Aqui, ó. Ali na frente, ali, ó. É, você aperta shift, botão direito. Ai, calma. Coloca Sai a cela. Coloca a cela. Ai, mãe. Coloca Pobre, o botão direito, pô. aperta o botão direito. Aperta é, o botão direito. Tô... Pronto. Uh! Uh! Gu, vem cá, uh! vem cá! Vamos sair daqui, que tem dragão, aqui tem dragão, vem pra cá, vem pra cá! Sai voando, sai voando, que aqui é perto tem dragão! Olha ali, estão destruindo tudo, cima. dragões aqui! Peraí, deixa eu ficar aqui no F5, que é mais bonito! Gu, tem um dragão aqui, ele tá atacando mal, meu vou embora! Cadê, cadê, cadê? Aqui, vamos pra essa sugestão, sugestão, vamos pra essa sugestão, vamos para a sugestão! Cadê o cavalo? Nossa, ficar no F5 é muito bonito, cara! É, eu ia falar, cadê o cavalo? Cadê o, o, o dragão, Pedro? O dragão tá pra lá, ó, tá pra cá, ó! Vamos lá ver ele? Não, o que? Sai fora, ele tá matando a ovelha, ele vai matar nossos hipogrifos, ele é muito mais forte. Ah, vamos lá ver. O hipogrifo no. no, no... Ah, mas eu, eu tô achando estranho porque... Ah, o seu hipogrifo é diferente, o seu hipogrifo é branco. Não, é a mesma coisa, só que eu ah, acho é? que o seu hipogrifo tá com um tipo, bug divisível. É, a gente só achou esses tipos de hipogrifo, será que só existe um? Então, eu acho que sim. Não sei, porque eu, eu tinha visto lá no site que tinha mais uma cor. Eu acho que tinha três cores, só que não sei. Ó, Gu, vamos tentar ir pra casa, porque a gente não tem como pegar eles, tipo, numa horna, tipo, dragões, entendeu? Então a gente vai ter que levar eles para casa. E, tipo assim, você vai ter que me seguir. Você tem, você tem uma ponte lá de casa? Tem, tem, tem. Eu, Ai, eu acho que eu tenho. Então né? segue pra casa aí. Porque, mano, tá muito longe. Tá muito longe, olha isso. Olha, tá longe, gente. Será que tá mesmo? Deixa eu ver. O meu tá longe, porque, tipo assim, a gente utiliza um Nossa. site no Google. A gente utiliza um site no Google, gente, que ajuda a gente a pegar os biomas, pra gente não ficar procurando e renderizando o mundo, porque cada vez que você renderizando o mundo, mais difícil vai ficando de gravar aqui, porque larga tudo, entendeu? Então a gente já pega as coordenadas, dá TP para coordenada, eu salvo o waypoint e trago esse, trago esse vídeo para vocês, entendeu? Porque senão eu vou ficar procurando aqui, vai aumentar os biomas, vai ficar lagando o jogo e vai ficar impossível de gravar para vocês. Então acho melhor fazer isso do que ficar lagando e não gravar para vocês, entendeu? Então é isso. E o quê? E eu quê? E exatamente. Ah. <laughs> Olha, tem um osso de dragão ali. Eu não vou parar pra pegar essas coisas, porque eu tô com medo do sair voando. Uma coisa que eu lembro, Gu, que no site eu vi, eu acho que tem como deixar ele no shift, né? Quando ele aceitou a gente, ele ficou no shift ali pra gente sumar. É, pra gente montar nele, entendeu? Uma coisa Pode que eu vi sumar. lá, sumar, é. Tem um dragão aqui embaixo, Gu. ferro. Cadê? Ele não viu, não. Ele não viu, não. Tá. Uma coisa que eu vi sim, lá... Você tá gente... na minha frente ou tá É, só seguir mim? reto, só seguir reto. Eu tô na sua frente. É... Uma coisa que eu vi, a gente tem que pegar um stick e clicar botão direito com ele. Aí ele vai agachar, ele vai ficar tipo parado igual cachorro, entendeu? Ah. Sim, dá pra fazer isso com o stick, porque... Senão ele vai sair voando, entendeu? Ele vai sair andando e tá? tal, então... Ah, gente... tá aqui na frente, ó. Tá ali na frente. Sim, sim. Tô chegando aqui já, já tô numa parte onde eu já renderizei o mundo. Tá, então eu vou pegar o. eu tô na zona onde tinha a planta carnívora que a gente enfrentou aqui esse episódio, lembra? Ah, eu também tô passando por isso. Ó, tô na vila aqui agora, agora a gente para pra casa. Por que a gente não dá simplesmente TP? Porque o, o hipogrifo não vai com a gente, entendeu, gente? Então a gente tem que levar mesmo. Não tem nenhuma urna, tipo essas dragões. Meu Deus, tá travando. Não tem nenhuma urna. Olha isso, isso eu tô falando, gente. Se, se eu ficasse procurando, ia ficar assim o vídeo todo, entendeu? Então é melhor só essa partezinha assim. Nossa, é verdade, hein? Ó, a gente não tem essa tô zona quase assim. Chegando, porque... tô quase chegando. É, a gente não consegue usar os hipogrifos nessa zona, igual a gente tá fazendo com os dragões. Então a gente tem que ir andando mesmo. Na verdade, Pedro, tem um mod que tem um negócio lá que dá pra gente conseguir. Mas não sei como é que é o Sim, nome do. Sim, tem o golden laço lá também. Só que é, eu não sei isso, se isso. a gente coloca. Porque o golden laço é de um mod lá que coloca mais mobs, então vou ficar muito lagado. Ai, meu Deus. Exatamente, eu cheguei na nossa casa. Quero eu você. tô aqui também, eu tô aqui também. Já cheguei aqui já, tô na frente da porta. Como é que desce, é, Pedro? Será que é, é X, shift? É? é X, quer dizer, é X. Na Shift não, na perna Shift não, pelo amor de Deus, senão você vai cair. E agora o problema tem é, um Gu, moleque. você quebrou a casa lá, aquela árvore, Vem, chique. Ah, eu tenho uh -huh. chique aqui, relaxa, eu tenho chique. Deixa eu testar. Ai, meu filho, vem cá. Ah, é com chique, é chique mesmo, Gu. Deixa eu ver. Toma aqui o chique, toma aqui, ó, ah, deixa eu deitar o seu. Ai, ah, deitei o seu. Ai, ah, deitei. Ah. Não, ele tá saindo andando. Meu filho! É pra você ficar parado. Ele tá querendo pegar o a cabra é dormindo ali, Gu. Gu, pega lá no baú os laços. O laço que a gente pegou lá naquela dungeon. Vai, pega, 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 pega lá. Laço? Meu filho! Fica pra cá. É aquele laço, laço, aqueles laços que a gente pegou na danjo. Ah, laço, laço do é. Minecraft. Laço do Minecraft. Normal. Ah, cadê, cadê, cadê? Meu filho, é pra você ficar aqui, meu filho. Não é pra ficar ali, não. Tá no baú aí. Ah, ego. os laços, Pedro. Tá no baú, tá no baú. Não sa... O laço? Cu. o gente tá controlando o hipogrifo aqui, que ele tá saindo voando e não tá me obedecendo Ai. mais. Xiii... Vai, meu filho, deita aí. Isso, meu querido, isso! Ele deitou? Deitou. Só que eu preciso aí. do laço. Cadê o laço? Você achou? Eu não sei, não sei qual que é o laço, menino. Travou. Tá Travou meu. Ei! Oh! Ah! Tra... Lagou tudo! <laughs> Largou mesmo? Eu tinha travado também. O gulacho tá com o seu inventário, os laços. Como que chama o laço? É, não sei. Nossa, o gulacho tá com um laço no inventário e não tá vendo. Não, eu não sei qual que é. Cadê? Laço, laço... Nossa senhora, se você perder esse laço, esse laço é, é, é difícil de encontrar. Qual laço que é? É de mod é mesmo? É do, do Minecraft, aquele laço lá do Minecraft. Ah, eu sei, mas como é que faz? Tem jeito de fazer, não menino? Não tem como fazer, não, meu filho. É só na Dungeon lá que a gente achou. Ai. Vem pra cá, vem pra cá. Ixi. Mano, o meu hipócrita foi da rebelde, velho. Se si sou rebelde... Ele não fica parado. Olha <laughs> é isso. Você Agora eu, eu preciso do laço. <risos> <risos> pra deixar ele preso. Ele não tá querendo ficar parado. Ele é rebelde. Ah... <laughs> <laughs> Não, não vai fazer isso com o Tadinho, não. não. Vai deixar ele no ar livre, mas eu preciso do laço. Sai! Deixa eu ele. ele vai te bater, agora ele vai te bater, você tá ferrado. Que Ô que pra vai que, que você foi bater no. Sai fora, menino! <laughs> pra que você foi me bater? Olha <laughs> Sai! Filho, fica parado. Isso, fica Aí, parado. É, nossa, o Gu, eu preciso do laço, que tá rebelde, ele não tá querendo me obedecer. Eu preciso do laço. Tá chato mesmo. Nossa senhora, eu vou ter que falar o nome em inglês pro governo inventado inventário dele. Mano, o cara não sabe ver um laço. Tá, deixa eu ver aqui se eu sei o nome em inglês. Calma aí, laço. laço. Não, mas eu sei a fotinha do laço, Pedro, mas não tem laço aqui. Você não tá com laço no inventário? Não. Então a gente deve ter deixado lá na dungeon. Laço, se eu não me engano, é lace, lace. É, a gente deve tá deixar andando, jogo. Não tá com a gente, não. É, eu acho que ele não pegou, não. Tá, beleza. Ó, não pelo tá menos ele tá, não tá mais rebelde, ele tá paradinho aqui. Pelo menos, né? Mas é. se sou é. rebelde. Pelo menos, mas gente, não. hoje a gente pegou dois hipogrifos muito legais. Então, se você gostou. Oi, Pedro. Mas... Oi. O quê? Aqui, uma madeirinha pra ele, uma madeirinha pro outro. Aí, ah, agora é só a gente encontrar os laços. Nossa, eu pensei que você tava com laço aí, velho <laughs> Cara é chato Mas enfim, gente, ó Se você gostou desse vídeo, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo Porque ele infelizmente vai ficando por aqui ah. Por que você tá chorando, Pedro? Porque o vídeo vai acabar Ah, tá, mas eu quero que ele acabe mesmo Nossa ah, Cadê? Eu sou o deus do sol Ah, eu mas vi. cadê o deus do sol? Ah. Cadê ele? Cadê? Ah! <laughs> <laughs> que louco <laughs> Isso é diferente Eu não sei Mas... como que eu fiz isso, Gu <risos> <risos> Faz de novo, faz de novo <laughs> Eu não sei, faz de novo <risos> <risos> Mas eu pedi ai, até ai, amanhã não. Às duas e meia da tarde Eu vou indo nessa, o canal do Gu tá no o vídeo Então é isso, gente, até amanhã Valeu, falou e foi